E aí? Tá começando o Radar e tu nos assiste pelo sinal digital da TVE, pelo site tve.com.br e também pelo Face. Outubro é o mês do assombro e ele caminha muito além do Halloween. O folclore brasileiro, por exemplo, é cheio de lendas e personagens fantásticos. E não é preciso ir longe para se impressionar. Aqui em Porto Alegre, um tour mal-assombrado te revela uma cidade misteriosa. Eu conto para vocês a ideia desse passeio, que até gerou um negócio. No programa de hoje, também conversamos sobre histórias de horror e sombras. Os escritores Daniel Gruber e Duda Falcão estão aqui comigo para uma conversa bacana. Ou, quem sabe, terrível. E no som, a Rita List. Quer nome melhor para a banda de hoje? Bora, então! Porto Alegre comemorou 250 anos em 2022 e, sim, como um grande centro urbano, tem um acervo cultural composto por tradições e lendas que o passar dos anos, por sorte, não apagou. Muitas histórias reais e inventadas, sobrenaturais, são parte do processo da construção da identidade social no imaginário popular. Tu vai acompanhar um tour pelas lendas e conhecer uma cafeteria que defendem essas memórias e carregam esse enredo de arrepiar pela capital gaúcha. Quem se habilita? O roteiro independente, guiado a pé por 3 horas e 2 quilômetros, mergulha nas curiosidades, lendas urbanas ou histórias verídicas. Casos sinistros, como o da prisioneira do Castelinho do Alto da Bronze ou a maldição da Igreja das Dores, são ressignificados. A caminhada coletiva é realizada a cada 15 dias, a partir das 7 da noite. Só não é recomendada para quem tem dificuldade de locomoção, gestantes ou crianças pequenas. O Tour Porto Alegre Mal-Assombrada, ele surge muito antes de começar, na verdade, né? A gente iniciou ele oficialmente em 2019, mas antes disso, muito antes disso, o André já fazia esse tour com os amigos, assim, mostrava pra gente quando vinham uns amigos nossos de São Paulo, de outros estados, outras cidades. Ele mostrava Porto Alegre através desse olhar, assim, né? Sempre trazia as pessoas pra passar por esses lugares e contava as lendas e tal. A gente não tinha a menor pretensão de fazer isso, eu me sentia como um contador de histórias, assim, que literalmente é apaixonado por essas histórias da cidade. Tem um aspecto de mistério, um aspecto sombrio, isso sempre atrai todos nós, e eu não sou diferente. E a Martina disse, não, isso é um rolê legal, as pessoas vão adorar, vamos fazer. E dos mesmos criadores do tour, vem aí o Café Mal-Assombrado. Martina e André estão ativando o empreendimento num casarão centenário de 3 andares no Centro Histórico, precisamente na antiga Rua do Arvoredo, hoje Fernando Machado, onde se desenrolou um dos mais famosos crimes locais. Um casal que seduzia vítimas, esquartejava e os transformava em linguiça e vendia em um açougue. Ainda em soft opening, o lugar é todo trabalhado na decoração sombria. O café, ele surge por causa do tour. Então, desde 2019, a gente vem fazendo tour e reunindo muitas pessoas. A gente acaba ficando amigo, assim, das pessoas que fazem o tour. E eu nem sei dizer o número de pessoas, mas pensa aí que cada tour são 40 pessoas. Desde 2019, fazendo quase todo final de semana, teve uma pausa ali na pandemia. E essas pessoas, assim, quando acabavam o tour, ficavam sedentas, assim, por um lugar para a gente seguir conversando, falando sobre o tour, falando sobre as histórias, cada um queria contar a sua experiência. Então, a gente já tinha isso, assim, lá num sonho distante de montar um café, de montar uma livraria, de montar algum lugar para que a gente pudesse reunir todas essas histórias. A ideia da gente é ter 70% das obras aqui de autores gaúchos que relatam já as lendas, de novos autores que estão escrevendo sobre a cidade. Tem muita gente escrevendo sobre a cidade, escrevendo romance policial, de mistério. E muitas vezes não tem um espaço de nicho, né, de núcleo, né? E uns outros 30%, mais ou menos isso. Essa é o equilíbrio que a gente vai fazer de lendas e fantasia da literatura fantástica do mundo, né? E muito além de susto e frio na espinha, toda história local traz recorte social. E a preservação dessa memória se configura um mecanismo de reconhecimento de características de cada sociedade. O mistério fascina, né? O mistério de tu não saber se é verdade ou não. Esses dias até a gente estava conversando aqui que quando algo se resolve, acaba
essa empolgação de saber como vai ser, né? Então, essa expectativa, assim, atrai muitas pessoas. E é isso, né? A gente conhece muitas histórias lá de fora, de outros países, até de outros estados aqui do Brasil, né? E a gente não conhece as nossas próprias histórias, as nossas próprias sombras. O Jung tem uma frase que ele diz que para a copa de uma árvore alcançar o céu, antes a raiz precisa alcançar o inferno. É mais ou menos isso, né? Tipo, reconhecer suas sombras, entender a ancestralidade de tudo aquilo. E quando eu digo reconhecer, isso não é olhar só as coisas boas, é olhar o todo, o todo. Porque todos nós somos bons e maus, imperfeitos. Eu acho que quando Porto Alegre comemora junto uma Revolução Farroupilha, um evento que, uma guerra que perdeu e finge que empatou, e não fala de porongos, e não quer olhar para as sombras dos seus filhos, é literalmente essa coisa, que às vezes parece que a gente tem muita identidade, mas às vezes parece que falta, porque falta reconhecer essa imperfeição em nós mesmos. Pondering on these questions is where my time's spent. Creative process, believe me, greatness got to achieve it. Ideas we believe in, positive mind, gotta reach it. Put an effort to bring forth this new being. E a gente está aqui com mestres da literatura fantástica e do horror para fazer uma revelação sobre leituras e leitores. O Daniel Gruber é escritor e editor, e o Duda Falcão também é professor de escrita criativa. Bem-vindos! Bom, meninos, para vocês, qualquer narrativa pode, qualquer situação pode, na verdade, gerar uma narrativa de horror? Como é que vocês enxergam isso? Vocês que lidam, né, com os livros diretamente. Bom... Qualquer situação pode, sim, né, gerar uma situação de horror, mas eu costumo dizer que o horror ele tem uma particularidade, que é esse olhar hiperrealista, né? Ele pega a realidade e ele exponencia de uma forma que nos toca em sentimentos como o medo, como a repulsa, como o choque, né? Todos aqueles sentimentos que vão nos levar a reações corporais, né, como arrepio na espinha, ou, né, o frio, suar as mãos, né, que é uma coisa típica do horror, né, e que tá ali na essência da própria palavra, o horror, né, que vem de arrepiar-se, né. Então, o gênero horror ele tem essa busca por transformar, por trazer esses sentimentos à tona, né, que tem dentro de nós, assim, e principalmente trabalhar com medos primitivos que todo mundo carrega, né, e o gênero faz isso muito bem, né. E para ti, Duda, o Fantástico também segue esse caminho? Bom, tem várias coisas para a gente pensar, né, o horror ele faz parte das nossas vidas desde que pensamos, não é? Quando a gente pensa na vida e na morte, não é? Então, todas essas questões que nos levam a ter medo de alguma coisa, o horror está lá presente. Mas a gente pode falar em termos de literatura, que é o nosso caso, né? Eu, Daniel, a gente escreve, né? O horror literário, então, ele tem elementos, né, que vão transformar isso em um gênero, não é? Elementos que precisam de ambientação, né, para se mostrar que naquele local em que se passa uma história, alguma coisa horrível aconteceu, que o ambiente é decrépito e assim por diante. Mas mesmo histórias que não são do gênero horror, muitas vezes podem ter um tempero de horror em um determinado momento da história, que é aquilo que nos faz congelar como leitores, ou num filme que a gente se gruda na cadeira e, puxa, fiquei com medo disso, não gostaria que acontecesse comigo ou com outras pessoas, não é? Então, o horror, a gente pode ver ele a partir da questão ficcional, mas também da própria realidade, não é? E, Ritualist, o horror também faz parte da composição de muitas bandas de peso, né? Como é que ele entrou aí na ideia de vocês quando criaram a banda? O que eu posso dizer? As letras, elas tentam tratar um pouco do lúdico com a realidade. A Vampire Brother, por exemplo, é uma música que ela fala que toda história tem três lados. O lado de um, o de outro e a verdade. E essa história especificamente está falando de Caim, que foi o primeiro vampiro dentro de histórias fantasiosas, como o Vampiro à Máscara, que trata Caim dessa maneira. Então, basicamente, a gente introduz um pouco nosso cotidiano dentro dessa coisa mais lúdica. E acho que para a música em si, esse tema ele é muito bom, muito abrangente.
Bom, a primeira música que eles trouxeram traz, né, a ideia do vampiro. O vampiro eu acho que é um dos mitos mais longevos, né, esse ano também, com os 100 anos do Nosferatu, né, se debateu muito. Para vocês, existe necessariamente, tem que haver algum mito na história ou ela pode vir agora junto com outros temas, com crítica, com outras coisas que permeiam a contemporaneidade? Como é que vocês veem? Esse é um tema muito complexo, né? A gente está falando aí sobre monstros, né? Sobre vampiros. A gente misturou tudo hoje, né? E a gente pensa em vampiro, ele é uma das possibilidades, né? Um dos monstros. Tanto que o vampiro, antes de surgir na literatura, ele já é um tema... que a gente já pode falar no mito do vampiro na Europa, né? Em outros lugares do mundo também, né? Os guris ali citaram a máscara, o jogo. Esse é um jogo de RPG que traz diversos conceitos de vampiro em diversas localidades do mundo, na Ásia, na Europa, né? Na América. Então, quando a gente pensa daí no mito, mas vai lá para a questão literária, daí a gente tem o vampiro, né, do Polidori, que é a primeira narrativa em inglês que tem a presença de um vampiro, e daí tem todo o século XIX construindo histórias sobre vampiros até chegar, né, naquele, no máximo, digamos, que colocou todas as regras de vampiros que nós conhecemos hoje, que é o Drácula, do Bram Stoker. E por aí vem, daí tu pode falar sobre vampiros durante todo o século XX, até chegar em Anne Rice, né, com as crônicas vampirescas. Isso é só um tipo de vampiro, e o vampiro, quando a gente faz uma... A gente quer fazer uma análise sobre monstros, seja eles vampiros ou outros monstros, não é? A gente vê que isso também está associado muito com a característica do contexto histórico, né? De cada localidade e de períodos. Então, por isso que eu falei que é complexo, né? Uma história que a gente poderia ir bem longe aqui, né? Só complementando o que o Duda falou, né? Que é bem por aí, assim, o horror enquanto gênero e a história do gênero, ele tem muito esses monstros determinados, né? O fantasma, o vampiro, o lobisomem e tal, que foram ao longo do tempo se modificando enquanto arquétipos monstruosos, né? E eles podem aparecer trazendo essas características, né? Como, por exemplo, histórias atuais sobre vampiro, né? Totalmente possível e acontece bastante, mas eles também podem ganhar roupagens novas e trazer uma função dentro da história, né? Por exemplo, eu gosto de citar o exemplo do Silêncio dos Inocentes, né? Um livro e filme super conhecido que traz o personagem Hannibal Lecter, que é, de certa forma, uma releitura do vampiro, né? Ele traz as características fundamentais do arquétipo do vampiro lido numa roupagem um pouco mais realista, digamos assim, né? Traz o elemento do serial killer e tal, e esses elementos se misturam. Então, eu sempre falo que nas narrativas de horror não precisa necessariamente haver um monstro, né? Como nas histórias clássicas, mas a função monstruosa quase sempre aparece nessas histórias, né? Mesmo que desempenhadas por uma pessoa comum, né? Muito bem, a gente segue daqui a pouquinho a conversa, porque agora a gente faz uma paradinha para o intervalo e já volta. Pesado do Ritualist está assombrando o radar de hoje. São 10 anos de estrada e um 22 focado em shows, que é o que esses quatro caras estão agitando. Rogério, como é que está a agenda de você? Então, a gente está com dois shows marcados já. O próximo vai ser dia 1º, se eu estiver errado aí, no evento True Metal Fest. É um evento bem legal, itinerante, passa por várias cidades, várias bandas locais. Né, já participou em 3 ou 4 dessas edições. Para nós é sempre uma alegria poder voltar a tocar lá. E o próximo vai ser em Esteio, dia 12, se não me engano, né? E é isso aí, estamos focados em show e trabalhando bastante aí no próximo disco. Tá bem, e aí quando é que vocês entram no estúdio? Já tem as músicas compostas? As músicas estão prontas, né? Três músicas que estarão nesse disco full saíram num EP, que já está em todas as plataformas digitais, são 3 músicas, né? Inclusive essa que nós tocamos, a Vampire Brother, é a música que abre esse EP.
Depois tem mais 3 músicas que nós já estamos tocando no nosso show, essas músicas. E aí pro disco nós compomos mais 2 músicas novas, e já com essa formação toda aqui, né? Depois que o Jeff entrou, o Rafa, Andy, a gente compôs mais 2 músicas juntos aí pra compor 8 músicas nesse disco aí. Bacana. O pessoal acompanha então, né, nos streams, nas redes sociais, podem achar você. Isso, né? Se procurar ali no Instagram, @ritualist.oficial, ali a gente tem um linkzinho que direciona pra todas as redes aí que a gente tem disponível aí da banda. Bacana. Então, Duda, Odisseia pro ano que vem, já quero saber, tem spoiler? Tu quer mostrar aqui as novas obras? Conta aí. Aqui estou com alguns livros aqui, Odisseia, esse ano ela foi virtual, né? Aconteceu faz poucos dias aí, ano que vem a ideia é ter uma Odisseia de literatura fantástica presencial, poder trazer autores de diversas localidades do país, né? E mantendo o prêmio Odisseia de Literatura Fantástica, né? Que tem 10 categorias aí para premiar o pessoal que escreve horror, fantasia, ficção científica, artigos acadêmicos. Então, a gente está realmente com força total para trazer presencialmente. Eu ainda não posso dizer qual é o local, porque nós estamos estudando ainda, né, onde vai ser, mas acredito que em breve possa dar notícias sobre isso. E aqui eu estou com livros. Até a gente está falando sobre horror, eu não podia deixar de falar sobre um amigo meu, que é o Rubens Francisco Luchetti. Ele escreveu o livro Noite Diabólica, em torno da, foi na década de 60. Ele é considerado assim, um grande escritor de narrativas pulp no nosso país e foi um dos roteiristas, né, dos principais personagens de horror do Brasil, que é o Zé do Caixão, não é? Então, ele trabalhou junto com o José Mojica Marins. E eu tive a oportunidade de fazer uma segunda edição desse livro pela Argonautas Editora, conheci o Luchetti. Então, é um cara que escreve um horror que tem uma pegada um estilo bem macabro, um estilo Edgar Allan Poe, né, para quem conhece. Então, às vezes tem sobrenatural, em outros momentos é um horror psicológico. Eu gostaria de citar ele, então, né, como aí um dos grandes mestres do horror nacional, né, literário, também foi para quadrinhos, para o cinema, né, então a gente não podia deixar passar isso. Bacana. A Noite do Cordeiro está em pré-venda? Não, é ainda a Catarse, né? Conta para gente. Na verdade, vai entrar agora dia 31 de outubro, né, no Dia das Bruxas. Vai entrar a campanha de financiamento, então são 45 dias de campanha, a pessoa apoia, né, durante esse tempo o livro e recebe depois que ele estiver pronto, né? Então, a gente está aí na expectativa para ser uma boa campanha, né? É um livro, é o meu segundo romance, meu quarto livro, na verdade, e ele se passa na Bahia do século XVII, e ele trata, né, de vários temas, assim como a perseguição, a bruxaria. Ele começou como uma pesquisa sobre a presença da Inquisição no Brasil, né? Então, tem todo aquele clima de paranoia, de delírio coletivo, né? E no meio disso tem um mistério, tem uma menina que volta da floresta enfeitiçada e tal. E, então, é um livro que ele dialoga bastante com o horror, né? Tem várias cenas de horror. Para quem gosta de romance histórico também, né? Porque teve uma pesquisa muito consistente por trás dele, né? Tem vários elementos góticos também, né? No romance. Então, para quem gosta, é um prato cheio. Então tá, muito obrigada, gente. Olha, o assunto é longo, a gente conseguiu abordar de uma forma bem geral, então estão convidados para uma próxima. E a banda também. O Radar se despede com mais música. Te aguardamos na próxima quinta ao vivo. Perdeu parte do programa ou quer ver o Radar de novo? Acesse nossas redes sociais. Tchau, beijo, se cuida, até a próxima.